Muitas vezes vocês perguntam-me como é o meu dia a dia e hoje vão poder acompanhar um dia meu, portanto temos muita coisa para fazer. Tenho que fazer aqui um pequeno almoço aqui para as meninas, depois cortar cabelo, escritório, depois vou para uma aula de canto em Lisboa e ainda hoje arrancamos para os vídeos, temos dois vídeos para gravar esta semana, portanto vão poder acompanhar tudo. Até já. Está pronto, é? Vá, papai. De manhã está sempre frio. Temos 10 minutos para sair de casa. Bora. Eu sou um grande cozinheiro, vocês não têm noção. Teremos tempo, pero mala suerte. Será a última vez que eu te canto. Diz-me que sou tudo o que tu queres. Que eu faço tudo o que tu quiseres. Eu, em criança, eu traumatizei com o amarelo. Eu não como o amarelo. Quer dizer, o molho, molho é molho, eu como. Mas quando está seco, já não como. Porquê? Porque eu tinha uma tia minha, em criança, que me obrigava a comer o amarelo. Eu traumatizei por causa disso e ainda hoje não consigo comer. E tu fronteiras me cambian el mundo con solo mirarme. E se te quedas, me quedo contigo a bailar el amor. Como la brisa del mar marinera que viene a buscarme. Vamos? Posso? Let's go. Dá um beijinho. Beijinho. Amo-te. Escolinha. Agora vou levar a Bia à escola. Matias, já vou dizer uma cena. Eu ouço a tua música todos os dias. Quero que seja no rádio. Minha filha. Para trás, Bia. Estamos a chegar onde, Bia? Ok, à minha escola. O que é que tu vais fazer na escola hoje? Fugir. Não. Chegar à escola de manhã é sempre uma aventura. Está aí um autêntico Tetris, com os carros a saírem, a entrarem. Eu tenho que entrar nesse Tetris. Agora vou fazer a barbinha, cortar o cabelo, temos gravações esta semana. Eu sou aquele tipo de pessoa que pode estar 3 semanas, 1 mês, se calhar sem fazer a barba. Às vezes tipo, parece o Pai Natal, às vezes com aquela barba de semanas e semanas. Sim. Já deixei. Deste um recado na escola? Já disse que ela não vai à escola, só volta na sexta. E pediste os trabalhos? Não. Já esqueci-me, vocês estou aqui a meu. Deixa que eu vou. Pega tudo. Deixa que eu vou. Chegamos. Agora vou fazer a barbinha com o meu mano Sanca. Barbinha e cabelo. E vão poder acompanhar. Ela mexe veio com o samba no pé. Já estou a fio, já sei o que ela quer. Sem arranhar porque eu tenho a pele sensível, é verdade. Eu sou um rapaz sensível, é verdade. São belas figuras que eu estou aqui a fazer neste momento, olha só. Ah, já. Yeah. É fixe. Top. Mano, obrigado. Obrigadão. Abração, mano. Até já. Estamos neste momento a caminho do escritório, que é onde passo grande parte do meu tempo. No escritório, no estúdio, e vamos ter uma reunião agora com a equipa do escritório, mais a equipa do digital, uma vez que nós vamos lançar agora mais 2 temas este mês, onde nós vamos falar um pouco da estratégia a nível de televisões, rádios, YouTube, Spotify, tudo o que é digital, porque, para quem não sabe, é uma coisa que eu gosto de acompanhar e dar sempre o meu cunho em tudo aquilo que é feito a nível de promoção. E é isso que vamos fazer neste momento e vocês vão poder acompanhar um pouco. Pois é, é aqui que a magia acontece. Portanto, é a entrada aqui dos nossos estúdios, barra escritório, onde nós temos aqui tudo o que é... Não estão aqui todos, mas grande parte dos galardões, meus e do David, que estão aqui na entrada. Aqui temos aqui o estúdio, que é onde eu gravo quase sempre.
Depende, mas geralmente eu costumo gravar aqui. É aqui que fiz muitas músicas. É aqui que eu costumo criar, geralmente com a malta com quem estou a trabalhar. Quer dizer, geralmente sim, as músicas eu acho que são feitas ou aqui ou em casa. E depois vamos para o estúdio para gravar tudo o que é instrumentos, vozes e etc. Mas é aqui que a magia acontece. Temos aqui a patroa, que é a minha mãe, está aqui. Temos aqui o Snow, vocês já conhecem? Snowzão, não é Snow. Está histérico. Oh, meu Snowzão. Olha, diz olá às pessoas. Está lá, Moneta? Está bem, está. Diz um registro a mão para o YouTube. Isto é normal. Nós falamos sempre em francês, que é o hábito. Aqui temos os escritórios. É aqui que temos aí a malta a trabalhar. Temos o Ricardo aqui, a Kings. E aí, Ricardo? Como é que é, puto? Estás fixe? Está tudo bem. Kings? Está tudo bem, Isto chama private que nós temos. Olá. Tudo bem? Mira, les presento aqui. Estamos gravando um vídeo para YouTube, um vlog. Está aqui Vinhas. Isso. Sempre onde me vais encontrar, eu vou estar aqui. Eu vou estar aqui para te agarrar. E mesmo se eu não... Família, estamos aqui no estúdio, o estúdio grande, que é aquele que eu costumo dizer, onde eu tenho feito quase tudo deste novo disco, desde a última vez. Já ia dizer o título do próximo single, o single a seguir, tudo, basicamente todo o novo disco. Mas é uma cena que, não sei se vocês sabem, mas é uma cena que eu adoro, que é o quê? Que é quando estou nas pausas, ou antes de começar a gravar, eu gosto de vir cá e ficar a tocar um bocadinho, aquecer a voz. Parece top mais, né? Enrique Iglesias. Já estamos em Lisboa, vamos ter agora com o Diogo, que é o meu vocal coach, professor de canto. Portanto, é com ele que eu faço a preparação para o disco, para os concertos. E a voz é como um músculo, convém tipo, manter uma boa forma física, como se fosse musculação, basicamente. Portanto, é isso. Portanto, está aqui o Diogo Pinto. É a cara do Diogo, esta guitarra. Vejam só. Ah, ele está aqui. Comprei a pensar neste gajo. Já perceberam que eu e o Diogo é uma relação de amor. Pedro! Vamos ver? Aí está o homem. 10 segundos. Sempre no mesmo sítio. Mesmo fluxiado. Isso, mesmo fluxiado.